estamos chegando no shopping. Olha, gente. Olha embaixo, olha que bonito. Olha. Aqui é arco-íris. Ih, eu vou mostrar pra vocês, porque esse shopping, gente, é um shopping de rico, que falam aqui. Tem altas lojas, altas grifes. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Gente, cheguei aqui. Olha o tamanho do Tesco. Não, não, para tudo. Muito grande. Muito grande. Tá todo mundo chocado. Todo mundo chocado com o tamanho do Tesco. Eu vou ter que entrar lá, né? Porque diversidade de coisas. Muito maior. Já tem aqui, ó, TK Maxx. E ó, eu tô esperando um amigo meu, o Júlio. A gente tá procurando ele. Ali tem um posto, ó, de gasolina. Tá vendo? Chama certa. Enfim. Olha ele aí, sumido. Nossa, mal trupa chegar aqui. Gente, aqui tem a Ginos, que o crepe dele, os wafers são uma delícia. E a gente segue aqui vendo algumas lojas. Módicas. É, nossa, box. Box DVD. Na praça da alimentação, lá do outro lado. Loja, gente, chique, olha. Olha os vestidos. Gente. É mais pra casamento, né? 15 anos. Loja da Vans. Vocês gostam? Ai, a garota quer entrar no banheiro. Nossa, gente, olha que chique. Ai, olha, eu tô muito rica. Olha esse banheiro. Não, para tudo, a menina falou pra gravar a entrada, porque é bem chique, ó. Vamos para o toilette. A gente tem que entrar até entrar do banheiro, meu Deus, tem que gravar, né? Ali pra família, né? Porque tem bebê. Eu aqui. Olha. Aí você, cadê? Cadê a bica, gente? Vocês sabem aonde tá a bica aqui? Então, aqui, ó. Waiter, swap, dry. E aqui, ó. Então, só você colocar a mãozinha aqui. Que é a água. Nossa, tá quente. Ó, sabão. Sabãozinho saindo. Tá vendo? E aqui seria o vento, né? Então tem que jogar água de novo. E aqui o ventinho, ó. Tá vendo? Essa loja que a gente entrou se chama The North Face, que é muito usado aqui pelos adolescentes. Eu, particularmente, não conhecia essa marca. É uma marca de roupas de frio. Muito, muito, muito cara, gente. Muito, muito cara. E aqui a galera, assim, usa as pampas, sabe? E aí eu resolvi gravar pra mostrar pra vocês, mais ou menos, o estilo de... Mais uma loja que a galera gosta muito, curte. E aí, geral, vai entrar aqui, porque é uma loja que a gente... já gosta, já curte bastante. Ó. As calças vintas. E tá com 30%. Nosso cheiro. Cheirinho doce, né? Vamos ver quanto que tá, gente.
Tá 55 aqui, né? No caso. 55. Tá muito lindo essas calças, viu? Eu não trouxe, gente. Ah, tô com vontade de comprar. Tá na promoção. 32. Nossa, a calça é muito feia. Misericórdia. Essa é daqui tão mais barata. Então, 49 euros. Ah, essa aqui, ó. Baixa. É bem bonita. Essa eu já não gostei. Essa eu gosto bastante. Eu não trouxe nenhuma minha rasgada por causa do frio. Me arrependi amargamente. E essas aqui, ó. Cargo, fica larga. Eu não curto também. Ainda não curto. E ela já tá o quê? Quer comprar tudo, é. Mas a gente ainda não tá trabalhando, né, amiga? Ainda não pode. É, a gente ainda não tá, né, tá podendo gastar. Mas em breve, a gente só vai olhando os valores, porque depois a gente já vem aqui e gasta com tudo. E como vai entrar em verão, né? Então, esses estão tudo na promoção. Toda a parte de inverno está na promoção. Essa jaqueta! Ah, que lindo! Meu Deus! 119. Não dá pra me comprar agora. Caramba, olha que linda! Olha essa cor! Cara, isso aqui com a bota, um cabelo de prancha. Nossa, fica maravilhoso. E aqui tem esses casacos, gente, bem americanos, sabe? Students. Amei. Eu tenho dois que eu não trouxe. Mas pretendo comprar um desses. Olha que lindo. A loja é gigantesca. A gente tá aqui na Superdry, tá? Nessa loja Superdry. Aqui, ó. Três t-shirts por 60. E é um paninho bem gostoso, sabe? Um algodão bem, bem gostosinho. Cara, cada vez que a gente entra numa loja, a gente se sente mais pobre, né, amiga? I am very poor. I don't have money. I don't like small. Ah, essa loja aqui, ele falou que é muito boa. Pobre na Irlanda falou que é muito boa essa aí. Vamos lá, olha. Na Bélgica ou na H&M? Não, na Bélgica. E depois a gente vai na H&M. Muito boa essa loja. Como tá a moda primavera-verão? Olha o shortinho. Que lindo, ó. Bem vagaba isso, ó. Hã? Gostei. Olha esse shortinho. Todo rasgadinho, ó. Aqui tem roupas mais bonitas. Olha aqui. Nossa, lindo. Sandália. Olha o sandália do povo. Eu não uso, só que nem que ele faz. Aí do lado da loja H&M, nós temos a Diesel. Tá? Eu não vou entrar, gente, porque eu não gosto nada, assim. Só queria um casaco, mas eu não consegui comprar. Tem bastante coisinha. E o legal é que você pode entrar nas lojas e as pessoas não ficam atrás de você. Eu entrei em várias lojas aqui de marca e ninguém nem pergunta, sabe? Pode ficar bem tranquilo. Isso que eu gostei bastante também, me senti muito bem. Agora a gente vai entrar na King of Trends. E aqui, gente, tem essas marcas. Tem Nike, Adidas, né? Hugo Boss, tem Vans, Exis, tem muitas marcas boas. É bem conceituada. E vamos ver se tem alguma coisa aqui na promoção, né, gente? Que aqui todo mundo pira, né? Homem, mulher, tem de tudo. Hello. E ai, olha que lindo pra malhar, hein? Lindo, usaria pra sair. Tem que ter o corpo dessa modelo. Um bem levinho. Lindo, lindo, lindo. Bem gringo. E as meninas já sumiram, já foram lá pra trás. Pessoal feminino, então subiu. Achei. A parte feminina. Olha, lindo. Vou comprar. Um casaco. Já pra mim, quando eu voltar, a gente usar, né? Pra malhar, né? Muita variedade. Calça, ó. Não tá no valor ruim, não, tá? Um valor acessível. Calça lá da
da outra marca que a gente viu anteriormente. Gente, aqui nesse shopping a Penis é a maior, porque a Penis é a Primark daqui. Olha os pijamas. 8 euros, que lindo. Olha esses agora. E agora, como tá calor lá em casa, eu não trouxe pijama assim, porque eu achei que não ia fazer calor. Então eu vou comprar. Olha, bermuda 14. E agora a gente vai dar a volta aqui na loja. Tá tudo assim, ó, primavera, verão, tá vendo? Óculos 3 euros, a bolsinha 14, sandália 8. Olha só que lindo. A gente vai entrar agora. Esse aqui. Olha que lindo. E vai. E divos, né, que estão vendo aqui. Cheguei em casa agora, cheguei agora do shopping. Fiz comprinhas lá na Penis. Vocês podem ver aqui, ó. Você tá bem pesada. Vou mostrar pra vocês as comprinhas pra gente finalizar o vídeo, tá? Comprei essa calça, gente, porque aqui eu trouxe só 3 calças na minha mala que não deu. Eu preferi trazer, como vocês viram no vídeo. Aí se você não viu, corre lá pra ver meu primeiro vídeo, arrumando as malas. E aí eu preferi trazer quantidade de remédio, né, coisas essenciais aqui de uso, do que roupa. Então eu fiquei com poucas roupas. Eu trouxe só 3 blusas de manga, 1 ou 2 casacos, assim, pouca coisa. É, não coube na mala. Não que eu não, nem quis trazer, mas que não coube na mala. E eu preferi comprar coisas mais essenciais. E uma das calças que eu trouxe também, eu trouxe enorme, pra colocar com uma outra calça por baixo, que pudesse esquentar mais aqui, ser um lugar bem frio. Mas eu me surpreendi, porque aqui realmente, quando é verão legal mesmo. Eu peguei aqui, cheguei a pegar aqui -4. Sofri muito, porque imagina, sair do Rio com 50 graus e chegar aqui e tá, pegar um -4, nevando ainda. Teve uma madrugada que nevou, é bem complicado, né? Aí eu comprei uma calça que é mais apertadinha, assim, que dá pro verão aqui, que é uma calça que é rasgadinha. Eu tinha calça rasgada, na verdade só tinha calça rasgada, e eu não quis trazer justamente porque eu achei que ia passar frio, e realmente eu iria passar frio. Só que conforme vai se passando, a gente vai acostumando com o tempo, né? Nosso corpo começa a acostumar. Aí eu acabei comprando essa calça. É, foi 15, né? Na verdade, ó, 15 euros. É uma calça rasgadinha, tá vendo? A gente chegou aqui, a galera já do quarto, né? Porque o quarto é comunitário. E aí, deixa eu acabar de fazer a fala das comprinhas. Essa carteira custou 4 euros. Olha que lindo, gente. Lindo, maravilhoso. Pra botar cartão, botar as moedinhas aqui, ó. Tudo na Penis. A calça, como eu falei pra vocês, né? E olha isso, gente. Que lindo! Olha! É uma mochilinha que dá pra ir pra escola e, tipo assim, fazer um happy hour depois, encontrar os amigos lá no pub, lá no Temple Bar, né? Tomar umas, enfim. Aí já fica mais arrumadinho, porque geralmente eu vou com essa mochila aqui, super ultra pesada, que cabe muita coisa. Mas aí eu resolvi comprar essa daqui, porque lá na escola as meninas compraram e é super barato. Foi 12 euros, gente. Linda. Depois vou mostrar pra vocês, assim, detalhe lá no Instagram. Então tem que seguir lá no Instagram, porque eu posto lá o meu dia a dia, tá bom? Ó, cabe bastante coisa. Bastante coisa mesmo. E aqui, gente, por incrível que pareça, tá calor. Tá muito calor, trouxe o sol do Rio de Janeiro. Então, eu não tinha trago um pijama fresquinho, né? E aí eu comprei, gente, 8 euros esse pijama. Olha que lindo. Olha essa cor. Uma cor mais creme, assim, sabe? Acho que dá até pra sair. Olha pra ser uma calça jeans, que essa calça jeans vai ficar bem linda. E o shortinho também, que tem umas rendinhas embaixo. Vai ficar super top. E aí comprei também, né, na vibe Kim Kardashian, que eu queria todinha bonitinha, que eu vou mostrar a foto pra vocês aí também. Só que não tinha o tamanho. Mas aí eu comprei essa blusinha de manga, porque eu já tenho um casaco meio parecido, então vai dar pra combinar também.
tá? Mas esse daqui eu trouxe até M, porque o L, que eu descobri que meu tamanho era L, mas depende muito da forma, sabe? Da roupa, então nem sempre é o mesmo que dá pra comprar. E por último tem dois. Sutiã, que eu não sei se sutiã vai dar em mim, gente, porque o peito tá aqui meio estranho, sabe? Esse peito das gringas que é muito pontudo, eu não sei, é uma coisa bem estranha. E aí eu comprei esse aqui no tamanho D. Não sei se vai caber, não tinha como lá experimentar partes íntimas. Eu trouxe. E esse, olha que bonitinho, gente, da Barbie. Essa touca aqui que é pra você tomar banho e não molhar o cabelo. E foi R$2,50. Ah, gente, esse daqui eu também não falei, né? Esse aqui foi R$3,50. E essa blusa também foi R$3,50. Vou colocar aí embaixo também pra vocês. E esse daqui, né, que é de comida, que são três. Foi 3 por 5. Entendeu? Aí eu dividi com as minhas amigas. Eu não paguei ainda e nem vou pagar. Ei! Abusada. Vou pagar sim, gente. Abusada. E esse daqui é de camarão. Eu nunca tinha comido, não sei. Ó, tem mais um aqui, ó. Elas vão me dando. E o outro daqui tá. Aqui. Tá uma moça, tá aqui? Tá aqui? Tá aqui, amor. Então, eram 3 por 5, gente. Tô com assistente aqui agora, ó. 3 por 5 e a gente achou o máximo. Então, geralmente, quando a gente compra um desse aqui, é R$2,50. Então, 3 por 5. Uma maravilha. Então, é isso, divas e divos. Dá aquele like, tá bom? Fica comigo aí, que eu vou demorar realmente pra postar, porque a vida tá corrida. Mas fica aí nos meus vídeos aí e segue lá no Instagram, tá bom? Um beijo, tchau. A cara da Jessica. Por quê? Sem açúcar, amiga. Você toma café sem açúcar? Claro. Amiga, tu toma café sem açúcar, você pode ser do mal, cara. Não é possível. Jéssica, café é sem açúcar, cara. Café é sem açúcar. Não, você sempre me fazer um. Quando eu botei ele, minha cara, Não, eu vou mandar esse vídeo pra mim, cara. Tu tá estragando o vídeo. Não. Plena. Quando eu edito. Antes de editar, você manda pra mim, porque eu quero esse vídeo. Já fica fazendo uma puta cara de coisa. Tentando manter a pose. Vamos começar de novo, corta.